Rapaziada, é o seguinte. Dente de tubarão tá acabando aqui, mas já vou dar um teco pro meu mano aqui, ó. 30 segundos, vai. Vai empinar de onde? Dois. Quê? Vai empinar de onde? Trota de pipa, meu. Pode pá. Vai. E esse peixão é meu, hein, meu mano Matheus? Você pegou aonde? Ele me deu. Tô zoando, já não era meu, não. Vai, um, dois. Vou botar mais um. Os caras tudo... Calma aí, os caras tudo... Não, pode rolar. 30 segundos. Vou botar mais um. Por quê? Tá liso? Então já enrola um pouco aqui, isso é louco. João. Aí. Quebrou. Não, mas aí também, pô, como você enrola desse jeito aí, né? Não tem condição. Olha lá o Ruhu ali, ó. Ruhu! Muito ruim. Calma que eu já vou pegar já. Espera os caras, né? Ruhu, vem aqui. Trocar uma ideinha. É, enrola normalzinho assim no sapato. Mas era, tá todo mundo com essas carretinhas aqui de plástico. Eu nunca tive uma dessa aqui, já. Nunca tive uma dessa daqui, rapaziadinha. Deixa a Fernanda pra lá. Aí, ó. Melhor, ó, pra enrolar, ó. Boa. Agora precisa que alguém segure aqui, né? De cria. Como é que vai rolar uma dente de tubarão, hein, rapaziada? Patrocinador oficial do Pesoca. Quem quiser adquirir já sabe. Só me chamar lá no Instagram, Pesoca Underline, certo? Que eu vou mandar o link pra vocês. Ou site oficial da linha dente de tubarão, rapaziada. 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, aí, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Já aí, era, mano. 30 segundinhos. Ô! Ô! Oi! Aí o meu aí, ó. Já sobe aí que não vai cortar, ó. Você sabe, né? Pega o forte aí na mão. Opa, já sobe aí já, de cria. Rapaziadinha, ó, o Luquinhas tá aqui. Tá começando aquele videozão top. Luquinhas, você desafiou quem, Luquinhas? Bocadas? Bocadas. É a sua hora, meu irmão, de representar a tropa. Vai, Fernando. Oxi, Ruhu, ó, você tá com o nariz... É que tá vermelho? Oh, já, não é. Caramba, João. Dá esse pedaço de fita aqui. João. Porra, mano. Quem que você acha que vai cortar? Não acho que o meu nariz. Bocadas? Não sei, não. Ou Luquinhas? Eu acho que... Ó, o que eu subi agora? Já vou cortar na mão. Quem? Bocas. E você, meu mano, quem você acha que corta? Não, Luquinhas. Corta, Luquinhas? Você, quem que você acha que corta? Não, já tá. Breno. Vai, filho. Já hã? Tá no vídeo. Breno. Que Breno, João? É Luquinhas ou Bocadas? Bocadas. Bocadas. Vai torcer pra quem, próximo meu mano? Próximo Hugo. Vai torcer pra quem? Lucas Bocadas. Ou Bocadas? Bocadas? É. Pode pá, então. Oxi. Já enrolou 30 já. Mesmo, 30 segundos? Caramba, foi rápido, hein? Não. 30 segundos. Sexual. Não, Ruhu, você tá cochilando aí. Você não, não. De tomar isso aqui nem é desse tubarão, tio. Essa. Olhinha velha, não. Mas vai João, brincar. Ó, segunda-feira. Segunda-feira nós vai no correio lá e você enrola. Não, daí deixa eu. Pode pá? Não é não, Bocadas? Não. Calma, deixa nós terminar esse relo aqui. Não, tio, é só uma ramadinha, só uma. Você não tem até não, ideia de tiração, tio. João. Você dá ali pros moleques, não dá pra mim. Deixa só nós terminar. Deixa só nós terminar. Olha, você enrola. Você não vai empinar agora? Você não vai empinar agora. Cadê o pipa? Oxe, eu tenho. Mentira. Tá mentindo. Mentira, tá é feio. Ó, não, mas eu pego. Você sabe, cara, sabe que depois eu vou te dar. Deixa só os caras tirar o relo aqui. Não, Bocadas, não, cadê seu pipa, Bocadas? Só passa. Pega lá seu pipa lá pra eu ver. Cadê seu pipa? Pra você ver, ó. Vou deixar ele na vantagem. Não, não vai rolar chilena? Tem certeza? Ô, louco, vai se garantir? Vou tentar. Vai se garantindo. Sobe o morro e vem. Que o Bocadas não te mostra que é. Quem? Não, se ele quiser enrolar, ele enrola. Falou que coisa de mula. É a branca lá que o tubinho. Que tem? João, você quer enrolar ou não quer? Não. Então é isso. Já sobe daqui já, ó, de cria. Daqui? É, ó, daqui. Você é louco. Ó o do Luquinha. Ó o do Luquinha já lá no alto lá. Subiu um rosinha também. O outro tá subindo aqui. Tá não, tá não, tá não. Vai pegar? Se eu pegar um, te dou. Pode parar, dá. Então é isso, rapaziada. Vamos embora acompanhando os vídeos aí, né? Tá começando aquele videozão top aqui. Se você é novo, tá chegando agora, já sabe. Não esquece de deixar o like aí, né? Ó, deixa eu ver se a câmera tá boa. Pronto, agora tá boa. O likezão pra dar uma moral. Meta de 10 mil likes nesse vídeo. Se inscreve que a gente tá rumo a 1 milhão. No milhão, não. 2, né? Já batemos 1 milhão. Calma aí, meu mano. Ativa as notificações pra vocês não perderem nenhum conteúdo. Passa no meu Instagram, que é Pesoca Underline. Lá tem bastante coisa pra vocês do meu dia a dia. Deixa alguém levar lá pro Bocadas lá pra ele conseguir colocar rápido. Ó os caras subindo lá da laje ali, ó. Ali é bom, hein? Ó, o bichão já subiu aqui também. Como que é seu nome mesmo, meu mano? Kelvin. Kelvin? Pode pá. O Luquinhas tá no alto ali. Vamos esperar o Luquinhas mandar buscar no Bocadas aí. Não, ele vai lançar com você, não. Ele vai lançar com o Bocadas aqui, ó. Vamos esperar, é. Esperar, rapaziada. Rapaziada, ó, o Bocadas já conseguiu colocar o dele já. Certo, ó. Vai, Fernando.
todo mundo. Ó, sem ficar falando nome aí. Ó lá, rapaziada, ó, o Luquinha já tá ali. Pode mandar a busca, Luquinha. Aí ele falou que pode vir já, dá um gritão. Dá um gritão, então. Vem, Luquinha! Aí, ó, ele vindo aí já, ó. Ó. Olha lá, olha lá, olha lá como é que vai o Luquinha. Opa, fez a volta. Tchau, tchau, bocada, tchau, bocada. Tchau, bocada. Oxi. Não, toquilinha, não, toquilinha. Voltou. Já fica pra parar aí, meu mano. Mano, Kelvin. Eita, eita. Tchau, bocadas. Descarrega, descarrega, bocadas. Vixe. Tá na linha, rapixe. Entrou na linha de dos dois, eu acho. Eco! Cortou? Cortou, bocadas? Eco! Apara aí, Leandro! Opa! Apara aí, apara aí! Ô, oh, é a linha do Luquinha, João. Vem parar, mano. Olha lá, os caras pararam. Aê, Luquinha, os caras pegou sua linha aqui, ó. Eu falo mesmo, ó. Luquinhas, não. Hugo, Rogerinho e Dadá. Pode dar um croque em cada um aqui, ó. Ô, louco, Dadá. Vai botar... Ó, ó, aqui, ó, ó. Comeu a linha, o Dadá... Os três. Foi os três. Tá gravado, tá gravado. Já devolve aí, Luquinhas. Olha os caras lá. Bom, meu mano, Bocas, agora você vai ter que cortar eles lá. Você falou que vai devolver. Caramba, Luquinhas. 3 anos na linha, João, e não corta? Os três caminhões. Os dois estavam com a mesma linha, ô, também, né? Tô enganchando na boqueira ainda. Enganchando na emboloteira, foi? Vambora, Bocas, já arrasta lá, já, ó. Vai arrastar lá agora. Acompanha, rapaziada. Vai deixando o likezão ali que ele vai mandar a busca ali, ó. Só esperar os caras subir. Eu não aparei porque eu tava com... É, rapaziada, os caras... Ô, e aí, da hora, pai? Os caras subindo lá da laje lá do Luquinhas. Olha os caras laçando já. Opa, opa, tá na linha. Espera subir, João, espera subir dos cria. Vai, pode ir então, o celular tá 3%. Olha lá, rapaziada, ó. Olha lá, rapaziada, ó. Eita. Tchau, Bocadas, tchau, Bocadas. Aí você toma, Bocadas. O cara já muquiou deles lá, rapaziada. Tomou relo, João. Não tomei relo, não. Ele pegou a linha. Estourou a linha. Ele estourou a linha. Que pilantra. Então finaliza o vídeo aí pra nós aí. É, família, deixa o like aí. Se inscreve no canal, família. Cala a boca. O que aconteceu, Bocadas? O cara fudeu meu peixe lá, rapaz. Não, o cara fudeu meu peixe lá e estourou minha linha. Por favor, por favor. Ô, Rô, você enrola depois. Amanhã. Você vai pra onde? Vou sair, vou ficar uns... Vai sair pra onde? 5 dias. Ele vai sair pra onde, Joãozinho? Eu vou dormir lá uns 5 dias. Rapaziada, a câmera descarregou, não consegui finalizar o vídeo pra vocês. Mas, ó, tamo junto geral que deixou o like e se inscreveu, certo? Ative as notificações, tá saindo bastante conteúdo aí no canal. Não perde nenhum conteúdo, fechou, rapaziada? E é nóis, rapaziada, ó. Vou postar esse vídeo às 10, né? Amanhã às 10 da manhã já tem vídeo novo, fechou? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Amo todos vocês do fundo do meu coração. Vocês são brabo. É nóis, rapaziada. Forte abraço pra geral. Tamo junto.